tem adiantado. Se ele toca no ar, é falta. Aí sim, é falta. Thank you.
Não, é. Ali não marca. Só marca do outro lado, é. É. Mas não entrou mais um. Thank you.
vê-se pequeno, mas porque é muito bom. Sim, sim, sim. Estamos aqui com as armas, cara.